essa reforma da Previdência, pelo conteúdo perverso que ela tem, pelo quanto, se ela for aprovada, ela vai aniquilar com direitos sociais fundamentais dos trabalhadores e trabalhadoras do povo brasileiro, que é o direito à aposentadoria. Ela vai aniquilar porque uma reforma que quer que agora, para se ter aposentadoria integral, você tenha que ter no mínimo não só 65 anos de idade, mas contribuir durante 49 anos, isso é de uma desumanidade, de uma perversidade sem tamanho. Segundo, uma proposta que se ampara num discurso falso, na medida em que o governo diz que é necessário reformar a Previdência porque existe um rombo na Previdência. Isso é mentira. Não existe rombo nenhum, muito pelo contrário. A Previdência é superavitária. Por isso que o caminho é muita mobilização social, muita mobilização popular. O caminho é ampliar o debate com a sociedade. A CUT é contra a reforma da Previdência porque é uma reforma maligna, né, que só traz prejuízo para a classe trabalhadora. A CTB é contra a reforma da Previdência que atinge diretamente a classe trabalhadora brasileira, presente e no futuro. A CSP com Lutas é contra a reforma da Previdência porque, na verdade, essa reforma ela retira o direito à Previdência e aposentadoria. E não há rombo, como o governo está dizendo, e superávit. Nós da Intersindical somos contra a reforma da Previdência por sabermos que ela prejudica toda a população brasileira. A FETARD é contra a reforma da Previdência em função de dezenas de prejuízos que os trabalhadores e as trabalhadoras rurais possam ter com essa reforma da forma que está prevista. A FETRAF é contra a reforma da Previdência porque ela rouba o direito dos trabalhadores. A CONTAG é contra a reforma da Previdência, primeiro, porque joga a culpa da crise na classe trabalhadora e vai acabar, de fato, com a aposentadoria na área rural brasileira. Eu sou contra a reforma da Previdência porque ela está penalizando os grupos de trabalhadores que levam esse país nas costas. A reforma da Previdência é um saque, é um assalto de um governo que não tem representatividade. Nós somos contra essa reforma da Previdência que tira direito dos trabalhadores e das trabalhadoras. O PCdoB é contra a reforma da Previdência porque coloca à margem da sociedade milhões e milhões de trabalhadores, mulheres e principalmente a juventude, que será excluída do direito social de ter direito a uma aposentadoria digna. E lutar pela Previdência é defender o futuro da juventude. E nós da Consulta somos contra a reforma da Previdência porque ela vem exatamente para destruir o que existe de social no Brasil. É por isso que eu digo, o caminho é a unidade, a união de todos os trabalhadores e trabalhadoras para enfrentar mais esse ataque duríssimo às nossas conquistas e aos nossos direitos. Por isso, aí em sua cidade, se mobilize, forme um comitê em defesa da Previdência Pública e contra a PEC 287. Chegue junto e a gente vai derrotar e enfrentar. Nenhum direito a menos.